I was watching some videos and now it's 7:50. No woke up yet. Yeah, so bye-bye. When are you gonna come down here? Ver no vídeo. I speak in another language. What by? 6 something. Okay. Eu sabe, não tem homework. Não tem escola. Você quer ir no parque, andar de bike depois? No wheels? No training wheels? Tá quase, né? Já vem cá, deita aqui com o pai.